Vim aqui no YouTube hoje, pesquisei conversas de WhatsApp assustadoras. E eu peguei o primeiro vídeo, a conversa de WhatsApp mais assustadora que você já viu. E esse vídeo aqui é bombástico. Vocês vão cagar de medo hoje. E assim, particularmente, eu não tenho medo de negocinho assim de terror, né? Até porque, ó, eu tô gravando o vídeo de manhã cedo. São 5h40 da tarde. Eu poderia estar gravando esse vídeo de noite? Poderia, mas tipo, eu não quero, não gosto, né? Quer dizer, não que eu não goste aqui. De noite eu durmo cedo, tá ligado? Não tem como gravar de noite, tá ligado? Senão eu gravo de novo, porque de noite pra ver um negócio mais assustador é mais legal, né? Eu nem queria usar fone, velho. Tomara que não tenha efeito sonoro. Tá, vou colocar um volumezinho aqui bem razoável. Vou colocar o fone. Não sei se. Bom, vou colocar. Vai, vou de fone, vou de fone. Começa com Lucas Amor, 2h09 da madrugada. Amor. Oi. Hoje e nosso aniversário de namoro. Queria saber que horas você volta pra casa. Eu não sei, tô esperando dar horário. Que horas você termina? Afs, esse trabalho de segurança está me deixando preocupada. Você volta pra casa tarde demais. Calma, amor. Logo, logo estou em casa. Tá bom. Mesmo assim, vou ficar preocupada. Você já está preocupada. É, kkkk. Não tem como não se preocupar. Tá bom, amor, relaxa. Daqui a pouco estou em casa. Pra te abraçar, beijar, te futucar, Camelo. Até porque o clima está frio, né? Sim, e o clima está pesado. Eu tô com medo aqui sozinha. E a TV? A TV também tá com medo. Oh, Josh, pra que esse barulho? A luz, tu já voltou? Sim. Eu fiquei sabendo que faltou luz mais cedo. Foi. Sniff, sniff. Estou com seu casaco. Kkkk. Você já gosta de usar minhas roupas, viu? Vamos ver a hora de ir pra casa também. Isso aqui tá me dando dor de cabeça. Amanhã você vai e volta de novo? Sim. Talvez sim. Ora, filha, passa essa mensagem rápido. Eu só trabalhei uma semana. Amor? Oi. Ah, mas que lerdeza pra passar mensagem, viu, tia? Ai, tá. Que música de merda. Você sente medo, não? De trabalhar nesse cemitério. Ah, putz, grilo, o cara trabalhando no cemitério, velho. Eu não, já me acostumei. Em menos de uma semana? É, a gente pode ter medo dos mortos, não. Sim, dos vivos. Mas existir coisas sobrenaturais. Que nada. Fantasma é meu. Meu Deus, amor. KSK. Toma cuidado, nenhum fantasma te pegar. Kkkk. Eu aceitei esse trabalho porque eu estava precisando. E você tá grávida também. É, nossa, o cara tá grávida, a mina também, velho. Mas fiquei preocupada, tenho muito medo. Kkkk. Amor, eu vou precisar passar na casa do meu irmão antes de ir pra casa. À 1h36 da madrugada, o maluco quer passar na casa dos outros. Tá alto, vê esse volume aqui? Pelo amor de Deus, espera aí, deixa eu baixar. Pra quê? Porque meu celular tá descarregado e pediu meu carregador emprestado. Uai, mas o meu não pega no seu celular? Não é compatível? Não. Mas você já testou? Já. Mo, por favor, não volta muito tarde. Sniff, sniff. Pode deixar, já estou ajeitando as coisas aqui pra ir embora. Fica tranquila, daqui a pouco eu tô aí. Sem vírgula nenhuma. Uma hora dessas, irmão, vai estar nem acordado. Tá sim, mandei mensagem pra ele já. Ele fica até tarde no videogame. Tá bom. Tô saindo já. Tranquei tudo. Oba! E a casa do meu irmão é aqui perto, vida. Sem vírgula, sem nada. Tá andando com o celular na mão? É, não tem ninguém na rua. É como eu falei, pou.com. Devemos ter medo dos vivos. Tá, cara, mas tu tá no, na rua com o celular na mão, ô idiota. É a mesma coisa. Tem que ter medo dos vivos? Tem. Então guarda o celular, velho. Deixa de ser burro. Toma cuidado. Eita, caralho! Cachorro! Caramelo! O que é isso? Oh! Eu não sei, é um bicho, tô correndo. Mo! O que foi aquilo? Eu não sei, eu não estou aí pra ver, seu idiota! Que bicho feio, meu Deus, amor! Tô tremendo. Tô olhando pro celular pra não olhar pra trás. Ah, idiota, olha pra frente e corre. Tô chegando na rua do meu irmão. Quer dizer, eu troquei as vozes dele, dane-se. Eu não saio de casa tão cedo noite agora. Que bicho esquisito. Pensei que fosse brincadeira, mas não é. Sniff, sniff. Tá vendo aí? Devemos ter. Ah, vai tomar no cu.
Ai, que bagulho feio! Nossa, vou até olhar pra janela. Tá, peraí, não, nem terminei de ler. É, pensei que fosse brincadeira, mas não é. Tá vindo aí, devemos ter medo sobrenaturais também. Chegou, amor! Ah, vá merda, velho. Amor! Ah, olha esse som, para! Baixa esse volume, que isso? Onde é que ele tá? É o irmão dele? Meu irmão e os amigos bêbados, acho que usaram drogas. Acabei de pegar meu carregador e cair fora. Isso não é normal. Eles estão possuídos. Sei lá, mas mais já tá dando medo já. Os olhos deles estão muito acesos. Toma cuidado com aquela coisa. Tá. Eu já tô indo. Peguei uma faca aqui. Calma, vida. Daqui a pouco eu estou chegando. 2 horas da madrugada. Bora, filha. Passa essa mensagem rápido. Cuidado daquele aquele bicho, por favor. Amanhã você não precisa ir mais àquele trabalho. Tá arriscado mesmo. Agora eu tô com medo. Ah, não me diga que você está com medo, filha. Credo, estou ouvindo som de corpos quebrado e a porta do meu irmão parece que está tentando quebrar. Não, pera aí, como é que ele sabe qual é o som de uma porta de um corpo quebrado? Não tem ninguém na rua. Aquela coisa apareceu. Não. Nossa, que rápido, amor. Você chegou. Nem pra avisa. Deixei a porta nesse instante encostada. Como assim? Para, amor. Vou abrir a porta do quarto. Ah, mina, pelo amor de Deus. Se não, e você? Quem bateu na porta? Ah. Amor. Não! Se vir jumpscare, eu dou um soco. Ó. Ai, não veio o jumpscare. Bom, assim eu não senti medo, tá ligado? Eu fiquei de boa, tá ligado? Fiquei super de boa. Bom, assim, deu 9 minutos e 30 e poucos segundinhos, né? Esse vídeo aqui. Eu achei. Sai, mão de soca! Bom, assim, eu não fiquei com medo, tá ligado? Na verdade, eu fiquei com medo sim. Só pro criador do vídeo ficar satisfeito, eu fiquei com medo sim. Bom, esse foi o vídeo então, galera. Muito obrigado por vocês terem assistido. Olha minha camisinha do Dragon Ball. Espero que vocês tenham ficado com medo, porque com um vídeo desse aqui, meu amigo, tá ligado? Tipo, e é um dos vídeos. Aliás, é um vídeo que é baseado em fatos reais. Isso aconteceu. O cachorro caramelo apareceu. O maluco lá, tá ligado? Isso aqui é tudo baseado em fatos reais, velho. Passa um fantástico. Tudo que passa um fantástico, pra quem sabe, é verdade, né? Bom, então esse foi esse vídeo, galera. Até o próximo vídeo aí. Falows. Vocês sabem o que é isso aqui? Nem eu.